It's beyond, and Didi and Faison into the top corner. Brightly causing problems on set pieces, and Vidra striking his first Premier League goal of the season, his first in the league for over a year. To chip one over the top, three, and Acho, what a goal that is! Confirmed by Ndidi, just knocked and volleyed it first time, 18 yards out, beyond Nip Hope. That's the equaliser, Leicester. Popping up everywhere in the early stages of this game. Again, it's Sarabia coming into the penalty box, and Pablo Sarabia with a glorious finish. He finds the far corner, and he finds the opening goal for Paris Saint-Germain. It's Berardi instead, ahead of a Napoli defender. And it did come off the head of Maxim. Lays that back, it's Jelinski, who can shoot on his left. Wonderful from Piotr. Get a hand to it. The Napoli. Domenico Berardi. Sassuolo 2, Napoli. He'll put this through on his right. Oh, Di Lorenzo. 2-2 here at the Mbappe Stadium. Against Lorenzo Insigne. And into the bottom corner. Medet up against Ciccio Caputo. To the corner. Sassuolo 3, Napoli. Caissier dans l'entrejeu, Castillero Rebic sur les côtés, puis Diaz entré dans les buts, Becao, Bonifazi, Neitink, Molina. Long ballon sur ce corner, Becao, but. Oh là là. Et voilà, Becao, c'est au travers, 68e minute, et c'est l'Udinez qui mène 1-0, il le sait, Gigio Donnarumma. Ah, centre de Rebic, Léao, oh, il y a une main, non? Ouais, c'est un coup de sifflet. Il y a pénalty. Caissier face à Musso. Caissier. Et un but partout. Un but partout. Milan revient de loin. Quel scénario incroyable. Trailleur Larsen, non? Ah, mais pour moi, c'est. Back inside. Ilicic crosses. And there is. Fine. Simi. They can go level. And what against the run of play. His eighth goal. And all. Front post. Missed by it. And just minutes. Yell. Slip, and there's the first fixture between these two. It's goal. Ilicic does open up, goes to the boots of the Slovene. A second half. Miranchuk in off the post. Half. Mancini then, the ball in on the. Is from Spinazzola. Ski in the post. Roma have the lead. The ball's crossed into the far post of an equaliser with a low cross. Side. Given. It was onside. Alô, fã de esporte em todo o Brasil, seja muito bem-vindo. A partir de agora, falamos com imagens ao vivo do Camp Nou, a casa do Barcelona. Já já a bola vai rolar, semifinal de Copa do Rei da Espanha. Vamos conhecer hoje o primeiro finalista da Copa do Rei. E o fã de esporte vai acompanhar com certeza um grande jogo de futebol. O Barcelona recebe o time do Sevilha. No jogo de ida, o Sevilha venceu por 2-0. É o segundo encontro entre os dois times em menos de uma semana. Recentemente, no final de semana, as equipes se encontraram na La Liga, no futebol espanhol. E lá no Ramon Sánchez Pizjuán, na casa do Sevilha, o Sevilha venceu por 2-0. E a grande pergunta que fica, será que o Barça consegue a remontada? Será que o Barça consegue a virada? Para Dembélé, o duelo de franceses ali dentro da grande área. Dembélé segura, puxa, tem a batida, gol! Lá! Só! Mingueza na cobertura, domina a bola, tentativa o Ocampos, ele o Mingueza, e é pênalti! Tá marcado o pênalti pro time do Sevilha, o Sánchez Martí no meio do gol, lá vem ele pra cobrança, Ocampos pegou! Ter Stegen! Defendeu o goleiro do Barça! Vão em cima da linha. Aí o Antoine Griezmann levanta, manda para a área, o desvio, Visca! Barça! Gol! Pequeno apagar das luzes! Meu Deus, o que é isso? O Barcelona empata o jogo!
No finalzinho, Piquet mete a cabeça na bola. As luzes no Camp Nou. Piquet de cabeça. No último minuto, nos últimos segundos de jogo dentro do Camp Nou. O Ronald Koeman quebra o protocolo. Ele é sempre gelado ali no banco. Ele comemora. O Barcelona empata o jogo e vai levar a partida para a prorrogação. A sua audiência, você que vai se ligando na programação da ESPN Brasil. Bright White, ele mergulhou, vira, olha a chance, gol do Barcelona. 3 a 0 no jogo, no agregado o Barcelona virou. Barcelona 3 a 0 a marcando na prorrogação, Bright White mergulha. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down.